Oi, então vamos começar mais uma aula de história e a aula de hoje é sobre a lenda de Tristão e Isolda. Embora tenha se tornado um mito característico da Europa, esta lenda já foi posta em paralelo com o folclore universal e com uma lenda de origem persa. A história persa de Wiz e Ramin lembra a história do trio Marcos, Tristão e Isolda. O essencial da lenda parece, entretanto, provir, na verdade, da cultura céltica e ter se difundido em toda a Europa cristã a partir do século XII. Aliás, apesar de Tristão e Isolda serem heróis emblemáticos da Idade Média, o casal virou a encarnação do amor moderno e não ficou de maneira nenhuma restrito à época medieval. Tristão e Isolda oferecem melhor do que qualquer outro mito a imagem medieval da mulher, do casal e de um sentimento que, paralelamente à fidelidade do feudal, é sem dúvida a maior herança de valor afetivo que a Idade Média legou ao Ocidente: o amor cortês. O mito está contido em uma série de textos em geral fragmentários. O conjunto compreende 2 romances em versos, um escrito por Thomas em 1170 na Inglaterra e definido como uma versão cortês, outro composto por volta de 1180 por um poeta de origem normanda, Barrow, e considerada como a versão comum, da qual resta apenas um fragmento de 4.485 versos. A partir destes textos pode-se resumir a lenda de Tristão e Isolda da seguinte maneira: o órfão Tristão é cuidado por seu tio, o rei Marcos de Cornualha. I want him to grow old in a land where all of us are at peace. Tristan, where is family now? He's got the heart of a lion. Just needs some time. Ever since you were a boy, you've sacrificed everything for me. Did I love him like a son, or did I misuse him for my own purposes? Durante uma viagem à Irlanda, ele salva de um dragão a filha da rainha da Irlanda, Isolda, e obtém sua mão em casamento para o rei Marcos. What's your name? Oh, I think it's better we don't bother with names. Don't you think there's more to life? Why long for things if they're not meant to be ours? I'm yours. No, Tristan has won you on behalf of Lord Mark. Porém, no caminho de volta pelo mar, ele e Isolda bebem por engano o filtro do amor preparado pela mãe da princesa para esta e o rei Marcos. Atraídos um pelo outro por um amor irresistível, os jovens tornam-se amantes. A dama de companhia, culpada pelo erro do filtro, substitui Isolda na noite de núpcias com o rei Marcos, a quem ela sacrifica a sua virgindade. Em uma série de peripécias romanescas, Tristão e Isolda buscam esconder o seu amor do desconfiado rei Marcos, dos seus barões hostis ao jovem casal e dos seus vassalos, que mantêm o rei Marcos mais ou menos à sua mercê. Finalmente pegos em flagrante, eles são condenados à morte pelo rei Marcos e fogem para a floresta de Moróis, onde vivem de modo errante e miserável. Look he gives you, I get sicker and sicker. The bridge. I can get to it without being seen. Is it possible a man might not see treachery right in front of him? She's in love with Tristan. You don't know what you have done! Marcos surpreende-os lá, mas como a atitude deles é casta, poupa e deixa ambos voltarem à corte. Um juramento ambíguo exime Isolda da acusação de adultério e Tristão vinga-se dos seus inimigos, os barões, mas o rei Marcos o exila do reino. A partir de então, os amantes só se veem raramente e às escondidas, quando das visitas de Tristão à corte com disfarces de peregrino, jogral e bobo da corte. Tristão acaba sendo prometido à filha do rei de Carrás, a Isolda das Mãos Brancas, mas permanece fiel a Isolda Loura e não consome o seu casamento como a outra Isolda. Ferido por uma flecha envenenada, ele pede para a Isolda Loura vir junto a seu leito. Porém, a Isolda das Mãos Brancas, com ciúme, manda trocar a vela branca, que deveria anunciar a chegada da Isolda Loura, pela vela preta, que indica a sua ausência. Desesperado, Tristão deixa-se morrer e só resta a Isolda Loura precipitar-se sobre o seu cadáver e morrer junto com ele também. O mito de Tristão e Isolda marcou profundamente a cultura europeia.
As imagens do casal e do amor foram muito influenciadas por ele. O filtro tornou-se o símbolo do amor à primeira vista e da fatalidade do amor. A história do trio associou fortemente a paixão ao adultério e, por fim, o mito enraizou na cultura ocidental a ideia do laço fatal entre o amor e a morte. Um tema que séculos mais tarde iria inspirar um poeta inglês chamado William Shakespeare a compor uma das peças teatrais mais conhecidas da atualidade, Romeu e Julieta. Então é isso, turminha. Terminamos a aula de hoje. Tchau, tchau e lavem as mãos.